TV Botei de hoje é de um tipo que eu não faço faz tempo, mostrando assim um randômico de produtos. Bom, eu fui pro Brasil, né, fazer as fotos do livro, já contei pra vocês. E sempre que eu tô lá, é muito divertido porque eu recebo vários produtinhos. Então, eu achei que valeria a pena fazer um vídeo de recebidos. Eu acho que, na verdade, eu nunca fiz um vídeo assim, né? A pessoa começa o vídeo falando que é um que faz tempo, mas, na verdade, ele nunca existiu. Na verdade, são vários produtos que eu, literalmente, recebi, pus na mala e não brinquei ainda. Então, vai ser mais pra mostrar e compartilhar com vocês e falar um pouquinho das coisas que estão sendo lançadas no Brasil também, né? Porque acho que agora que eu moro em Londres, apesar de não passar muito tempo aqui, eu acabo ficando, às vezes, um pouco longe dos lançamentos, do timing, eu acho, né, dos lançamentos das coisas do Brasil. E aí, eu acho que muitos desses produtos vão acabar aparecendo aqui depois em tutoriais e etc. Então, pelo menos, aí a gente vai ver eles em ação, mas se tiver alguma coisa que vocês querem muito ver, daí vocês já pedem nos comentários. Acho que vou começar pela limpeza facial, porque eu recebi três produtos muito interessantes para isso, que foram esses. Olha, esse aqui eu nem tirei da caixa ainda. Esse aqui é um lançamento da Shiseido, é um óleo demaquilante, óleo de limpeza, daquele tipo, o do Shuemura, que é bem famoso. E eu amo o produto demaquilante nesse esquema, daquele tipo que você passa no rosto seco, porque o óleo, ele quebra as impurezas, a maquiagem e tal. Então você passa com ele seco, massageia, daí você põe um pouquinho de água pra fazer, tipo, mais, não vira nenhuma espuma, né? Não chega a fazer espuma. E aí você enxágua. Eu adoro limpar o rosto assim. Tem um vídeo que eu sei que é um pouco antigo, meu, mostrando como eu faço, como eu tiro minha maquiagem. E apesar dele ser antigo, posso dizer que nem tantas coisas mudaram desde então. Tem alguns outros produtos que eu acrescentei, mas se vocês quiserem ver como usa produtos desse tipo, tem lá. E bom, na verdade tem muitos tutoriais maras das meninas asiáticas também, porque esse é um produto bem hit por lá. E eu sei que quem tem pele oleosa vai ficar tensa com esse produto, porque é um óleo, mas ele não deixa resíduo, ele remove bem. Os outros dois são dois gadgets de limpeza. Esse aqui é o Fore, o Luna. Eu recebi do pessoal da Sephora. Eles mandaram várias coisinhas, então eu vou falando o que, que é de lá. Eu tenho várias amigas que já estão usando e gostaram bastante. É um esquema de limpeza sônica, tipo, que faz aquelas vibraçõezinhas. Mas eu ainda não usei, eu tô louca pra testar, então depois eu conto no blog. E o da Clinique, a escovinha sônica da Clinique, que também eu ouvi falar super, super bem. Tô bem ansiosa pra testar. Bom, vou ficar com o rosto bem limpo, né? Quando começar a testar essas coisas todas. Esse aqui é o único que eu já usei, porque eu recebi e aí eu fui meio que quase direto do Brasil pras Bahamas. E aí, como era praia, eu aproveitei pra levar, que é o relançamento daquele protetor em pó mega famoso da Shiseido, que eu sei que tem, assim, muitas fãs no Brasil. E aí também tem agora a versão líquida. Pra ser bem sincera, eu não sei se a versão líquida também já existia, mas eu sei que relançou, tipo, eles deram uns updates na fórmula pra ficar mais potente, porque é um protetor que já existe no mercado há bastante tempo. Acho que tiveram alguns avanços interessantes de proteção solar, ingredientes e tal, que são mais potentes pra proteger e não tão pesados, então eles deram uma atualizada. Pra mim, eu prefiro esse aqui, porque ele tem cor, né, esse aqui, acho que dá pra ver. Mas eu prefiro esse porque eu prefiro em mim o líquido. Eu acho o pó, como a minha pele não é muito oleosa, aliás, ela é mais pra seca, especialmente com o tanto de avião que eu tenho pegado ultimamente, esse aqui, o acabamento dele eu gosto menos. Mas eu acho que se eu for pra um lugar que tiver bastante calor, quente, úmido, aquela coisa, bem verão, esse pode ser uma boa. Mas enfim, opções para quem tem a pele mais oleosa e mais seca. Ou madura, que também fica bem melhor o líquido, porque o pó, coisa muito pó, assim, pele madura marca mais e envelhece mais. Aí, seguindo em frente na pele, tem o primer novo da L'Oréal, que é o Blur Mágico. É o Magic Blur, né? Eu acho que já lançou faz um tempo fora e agora chegou no Brasil. Ele é um primer dessa nova leva de primers blurs. Assim, eu demorei muito pra conseguir falar essa frase inteira sem me
Confundi aqui. Ele é um primer dessa nova leva de ply. Ele é um primer dessa nova leva de pra... Trava-línguas. Eu acabei de testar ele aqui. Ele é do tipo de primer bem siliconado, assim. E ele tem esse efeito blur que é ótimo, porque dá uma. Aquela coisa, aquele efeito ótico em manchinha, linhas de expressão, aquelas coisas. Aí temos aqui também de rosto, muito interessante, a paleta, quer dizer, duo, né? De contorno da Make Up Forever. Ela é assim. Aí eu amei a cor do iluminador desse duo. Normalmente os duos de contorno têm um iluminador um pouco mais mate. Tipo, é um pozinho clarinho, mas não muito brilhoso. E esse aqui é bem, então achei isso excelente. E aí a parte escura é aquele tipo de marrom que fica neutro no rosto. Então, porque a ideia do contorno, né, vocês sabem, é sumir. E ele tem uma textura bem legal que é meio cremosa, mas não é aquele cremoso líquido, sabe? É tipo aquele cremoso moderno, algumas sombras são assim, ó, passei aqui pra ver se dá pra dar um pouquinho o efeito. Não espalhei muito, né? Pra ficar um pouco mais exagerado. Mas é lindo. Ah, eu acho que o iluminador eu posso passar. Eu já tô maquiada. Ai, Deus! Dá pra ver? Então, e ele tem essa textura que é muito da maravilhosa. Porque é cremosa. Assim, você pode passar com o dedo. Ai, gostei muito da cor dele. Cor, efeito, sei lá. Essa textura eu acho boa, primeiro porque é bem prática, dá pra aplicar com o dedo, como vocês viram que eu fiz. E eu acho que ela pode ser mais amigável para quem tem medo de errar e pesar a mão com pó, sabe? Porque como é cremoso, ele funde melhor com a pele. Então, bem interessante, gostei de você. Bom, então eu vou falar dos batons primeiro, depois eu deixo os olhos pro fim, que é onde temos aqui a parte mais interessante. Bom, batons, primeiro lançamento é a linha Color Sensational da Maybelline no Brasil. Eu acho que até já mostrei em vídeo, eu tenho alguns batons dessa linha. Tem um nude que eu gosto muito e um rosa meio pink, que também é lindo. E agora adorei que eles lançaram no Brasil com uma gama de cor bem grande e são muito lindos. Eu peguei esses dois aqui pra mostrar. Eu peguei um bem vibrante e um mais nude, que é bem bonito, que eu acho que eu até posso passar porque eu não tô com nada. E dentro dessa gama de cores grande que veio, que foi pro Brasil, tem acabamentos diferentes. Então esses dois aqui, um é mais cremoso, o pink é mais cremoso e o nude é mais opaco. Vou passar. É um nude. Eu tenho muita mania de falar passando batom, né? É bom porque. Ai, posso me mostrar? Espelhinho novo da Benefit. Elas mandaram pras fotos do livro e deixaram eu ficar. É muito chuchu esse. Meio antiguinho. Ele também tem um pouco de vida própria, porque você pode apoiar ele assim na mesa. Amei essa cor. É um nude. Que não é tão morto como aqueles que eu gosto, que eu sei que várias pessoas não gostam, mas eu amo. Mas ele fica bom nas branquinhas, e eu imagino que ele também fique bom nas meninas mais morenas, só que um pouco mais apagado daí. Mas eu gostei, viu? Bem bonito. E a textura é ótima desse batom, e ele tem um preço amigo, que agora eu vou ficar devendo pra vocês, porque eu não tô com as informações aqui, mas é Maybelline, né? Tem preço amigo, então we love. Berenice também lançou novas cores de batom. Bom, agora eu já passei um, mas eu vou mostrar aqui. É da coleção nova. Eu amo as cores da Berenice, como vocês já sabem. Ah, lindo esse pink! Ó, esses dois. E bonitas as cores, né? Esse pink tá. Muito show. Vou voltar ele em algum vídeo que daí eu mostro ele em ação. É esse vermelho e esse pink. Acho que dá pra ver que ele é mais. Um pouco mais vibrante e mais opaco, né? Então fica um pouco mais pigmentado. É pra quem não tem medo do batom pink. Pra quem não é tão habituada, os cremosos são sempre melhores porque a pigmentação é menos. Tá! Gritante. E aí eu também recebi os batons da Nina Secrets. Fofinha, adoro a Nina. E eu adorei essa cor, que foi a que eu escolhi pra mostrar pra vocês. Que é um roxo, assim, aquele tom de rosa que é um pouco mais pro roxinho. Um pouco não, esse aqui ele é bem. E fica bem interessante também. E aí, bom, na verdade esse aqui
É, ele não é lançamento, mas eu recebi também. Então eu resolvi mostrar porque é um batom que é muito bonito. Eu amo essa linha aqui da NARS, que é o Velvet Matte, que é o lapisinho. E esse aqui é o Damned, que é a cor que eu usei. Não sei se vocês vão lembrar, mas meio remoto assim, mas foi a cor que eu usei no Anfar do ano passado, porque esse ano eu não fui. Que a Nádia Tambasco lá do Proença me maquiou e ela passou esse batom e ele é muito maravilhoso. E eu fiquei desejando ele desde então, mas pensando, eu já tenho muitos batons pra comprar novos batons, né? Mas aí ele veio até mim, o que é que eu posso fazer, né? Nesse caso. Ele é um vinho assim, no sentido bem vinho da palavra mesmo. Esse aqui. Porque é bem cor de vinho, ele não é tão escuro e é um vermelho mais fechado, assim, bem bonito. Eu acho que pro inverno é uma cor, aliás, muito interessante. E agora para os olhos. Bom, vou começar então com os novos lápis da Smashbox. Eu não tenho certeza se eu já tinha mostrado, porque eu acho que eu recebi um tempo atrás das meninas da assessoria. Mas como o pessoal da Sephora me mandou, é sinal que já está vendendo, né? É sempre interessante. São muito lindos esses lápis. É, o Always Sharp eu já mostrei várias vezes em vídeo, porque é um lápis que eu gosto bastante. É daquele tipo que você gira e aí ele aponta sozinho. E é uma ótima pigmentação. Eu tenho um marrom que eu uso muito. E essa é uma nova variação que chama 3D Gemstone, ou seja, muito brilho. Então ele é um lápis de olho com bastante brilho, tipo glitterzinho mesmo. Dá um efeito muito bonito na mão. Imagina. Opa, olha o sol aí de novo. Vocês já repararam que eu gravo o vídeo sempre na mesma hora, né? A hora que o sol vem. Ele dá um efeito bem bonito na mão. Eu acho que vai dar um efeito muito show nos olhos. Aí, da Berenice, também da coleção nova. Eu acho que é lançamento, mas não é edição limitada. Eles lançaram pigmentos, que são aquelas sombras em pó, e glitters. Eu não vou abrir o glitter prata, porque vocês conhecem glitter, né? Ele vai parar em todo lugar, mas quando a gente quer passar glitter, é essa que é a ideia mesmo. Então, glitter. E aí tem alguns pigmentos. Esse aqui eu achei bem bonito. Ele é aquele, um tom de marrom que é um pouco mais bronze. Eu já tinha gostado no potinho, mas gostei mais. Nossa, esses dois eles vão casar muito bem. E é muito boa a pigmentação, amei. Tem um brilho bonito e uma cor bem interessante. Acho que é aquela cor boa intermediária para você fazer o seu olho marrom, tipo, nada, virar um olho festivo. Porque ele é um pouquinho escuro, mas não muito. Tem esse brilho dourado. Ah, Berenice. Ai, que lindo! Ai, ele tem aquele brilho meio fada, sabe? Quando. Esse aqui eu não sei se vai pegar na câmera. Talvez se eu fizer assim. Ele é bem nudezinho, mas ele tem aquele brilho mais fada, né? Não tem descrição melhor do que essa. O outro é um glitter prata e esse aqui é um marinho, mas acho que já tá bom mostrar esses dois. Bom, e agora então, estamos quase no fim. Penúltimo produto é uma paleta de sombras da Oceane. Gente, a Oceane, eu lembro quando a Oceane lançou que tinha, era aqueles discozinhos de remover esmalte, que era bem prático, aquela embalagem mini fofinha assim, que você pegava os disquinhos. E agora eles estão com uma linha gigante de maquiagem mega completa. E achei muito boa essa paleta. Tons neutros. A pigmentação é bem boa. É aquela, sabe, sombra que tem uma textura mais bem aveludada, assim, que é quase, sei lá. Ela não é cremosa e não é nem aquele tipo que eu falo às vezes que é um cremoso pó, mas ela tem uma textura bem gostosa. E agora, para terminar, a Vice! Ó! Da Urban Decay. Bom, eu sei que acabou de sair a Naked Mil. Naked Mil. A Naked Smoky. Smoky? Smoked? Mas, enfim, agora eles lançaram essa Naked nova. Mas eu ainda não tenho ela. Com certeza, assim que tiver, farei review e tutorial naquele estilo. Porque, sei lá, né, gente? Eles acertaram muito nessas Naked. E não tem como você falar, bom, eu preciso comprar pra mostrar pra vocês, né? No mínimo. Vai lançar no, na gringa por aqui, acho que é 8 ou 5 de julho, uma coisa assim. Então, vou tentar comprar. Mas enquanto isso, né? Temos aqui para nos divertir a Vice.
Bom, uma das vantagens dela pra Naked é que tem mais opção de cor. E aí o que eles estão falando aqui é que ela é mais fina, mais compacta. Ulala! Discreta. Eu acho que a grande diferença da Vice e das Naked é que as Naked são mais neutras. E a Vice tem algumas cores um pouco mais animadas. Então, para as meninas que já estão cansadas ou já têm várias sombras neutras e querem elaborar, ou gostam de fazer um olho mais colorido. Vocês sabem que eu tendo a ser um pouco mais básica, mas vou falar que tem umas sombras bem apetitosas aqui, que eu já tô assim, bem querendo. Tenho a impressão que vocês vão pedir pra fazer tutorial com a Vice, então farei com certeza. Eu tô tipo conhecendo com vocês, porque eu não tinha visto nada. O que dá pra perceber assim de cara olhando é a variação de textura, então tem algumas opacas, tem algumas daquele tipo acetinado e tem algumas que são mais brilho mesmo, especialmente essa. Eu amo as texturas das sombras da Urban Decay, então eu acho que eu nem vou falar muito dela, porque acho que ela vai ganhar um tutorial no futuro, né? Mas o legal é que já está à venda. É isso, pessoal, acabou! Voltaremos em breve, então, usando esses produtos, mas já que eu me empolguei com tudo, como sempre, né, a pessoa não cansa de maquiagem. Então daí vocês falam o que vocês querem, tá? Ver, porque daí eu passo na frente. Tem vários vídeos na fila pra fazer, mas temos tempo, né? Vamos colocando aos poucos as coisas por aí. Nos vemos na segunda, então, na TV Botox Express. E beijos, até! Gente, esqueci de falar que o resto dessa maquiagem não tem nada demais. Na verdade, a pele, eu não tive criatividade nenhuma. Eu usei exatamente os mesmos produtos da Express da pele que entrou segunda. E o olho não tem nada. Eu só fiz um pouquinho de um pretinho, assim, bem rente, e esfumei com esse lápis preto que é o da Charlotte Tilbury, mas pode ser qualquer lápis preto, né? E aí fiz só um escurinho de nada com o Eyebrow Maestro do Armani, que é um produto que eu comprei faz um tempo já e tô gostando de usar, pra fazer justamente um fundinho assim. Ele é cremoso, então é bem fácil de usar, não precisa de pincel nem nada. E ele dá um fundinho bonito, mas que não pesa muito. E aí passei de rímel o Roller Lash da Benefit, que é outro que eu tô apaixonada ultimamente. E foi só isso. Eu também passei um pouquinho do preto embaixo, mas realmente não é um olho assim com nenhuma elaboração. A coisa, as dicas do lápis em cima e embaixo eu já mostrei mil vezes. E a sombra eu só passei na pálpebra, então também não tem muito segredo. Gente, deem like e se inscrevam no canal.